nós somos o que somos é porque houve moçambicanos que se opuseram à dominação colonial e face depois de 2 anos de luta, de resistência, e não só de luta armada, mas acima de tudo de encontro de princípios e de pensamentos, moçambicanos se juntaram e derrubaram, não só no campo da batalha, mas também como na batalha política, o colonialismo português. E aí declaramos a independência, esta independência que foi regada com sangue dos melhores filhos do povo moçambicano. É hoje, de facto, um momento de festa, mas para continuarmos a festejar, temos que primeiro festejar a paz que está sendo alcançada dia após dia. A assistirmos o desarmamento e a pacificação, a entrega da última arma das forças residuais da RENAMO, estamos a dizer que os corações se abrandam, os corações perdem os ânimos e começamos a compreender e a fazer do nosso país um país onde vai reinar a paz, a tranquilidade e a fraternidade. É isso que nós queremos, que o povo esteja feliz, como podemos observar, que o povo possa continuar a trabalhar em paz para podermos juntos desenvolver a Zambésia. Os desafios são sempre enormes, educar a nossa população, dar melhor saúde à nossa população e cada vez mais criar condições para que a nossa população possa olhar em frente e, neste processo de descentralização, termos a população a participar politicamente naquilo que é a escolha dos seus dirigentes, a escolha de melhores políticas que fazem desenvolver a nossa Zambésia. Muito obrigado. A galardoação de 49 combatentes com a medalha veterana da luta de libertação nacional. Ao receber estas medalhas, o Estado moçambicano mostra o reconhecimento de todos que lutaram e contribuíram para a libertação da terra e dos homens do jugo colonial, bem como aos que contribuíram com o seu empenho, entrega e seu saber nas suas áreas de atividade para o desenvolvimento humano e econômico da nossa província e do nosso país. O Dia da Independência é um ganho indelével e imensurável nas nossas conquistas, onde continuamente somos chamados a proteger, conservar, preservar este bem precioso como marco da nossa bela pátria de heróis. Gostaríamos de igual modo convidar a todos para que juntos galvanizemos o espírito de paz, unidade nacional, no seio dos moçambicanos. Para vocês, recebam um grande abraço e para as senhoras e as mães, um grande beijinho. Juntos, desenvolvemos a Zambésia.